usar. Nossa! Nossa! O time mundo é bom, Gal. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Pra quem não sabe que partida é essa, pra quem não faz ideia do que tá acontecendo o IEM Brasil, hoje, domingo, é a final. Mas pra começar o evento hoje, a ESL decidiu fazer um showmatch de CS2. De um lado, FalleN, Vini, Taco, Insane e Cacerato, Get Right, Simple, Nipple, Kito e Nafani. Eles disputaram a melhor de um no CS2, obviamente ali, né, na Dust2, que é o único mapa disponível até agora. E, mano, eu só acho que o Simple poderia ter um pouco mais de respeito com o FalleN, tá ligado? Jogando no Brasil, pô, Simple, não precisava disso. Tô brincando, obviamente, né, rapaziada? Foi só uma resenha, mas enfim. Pra quem não pôde assistir a partida, agora os melhores momentos. Foi bem legal, foi bem insano, aconteceu muita coisa bacana. E deu pra ter um panorama de como serão as partidas profissionais no CS2 a partir do ano que vem. Porque vai começar agora em maio o último Major de CSGO. A partir daí, meu amigo, é só CS2, CS2 e CS2. Bora ver essa partidinha aí. Se o seu sonho é ter uma faca no CSGO, eu apresento para vocês o Keydrop, o site de abertura de caixas mais utilizado no mundo. O Keydrop tem todos os tipos de caixas que você pode imaginar, incluindo caixas baratas que podem te dar facas. E acessando o link da descrição, ao utilizar o cupom DOG, você ganha 10% de bônus, além de 50 cents de graça para abrir uma caixa gratuitamente. Acessando o site pelo link da descrição, fazendo qualquer depósito com o cupom DOG, você pode preencher o formulário e participar do sorteio de dezenas de facas e uma skin extremamente rara. Keydrop.com, segue a cal do cachorro. Eu vou chamar o nosso primeiro time pra vir aqui ao palco. Saúdem ele com toda a hospitalidade do povo brasileiro. O time do mundo! Vai morrer! Vai morrer! Vai morrer! Ai, ó, o Simple Ghost! Olha lá, o Simple Ghost aí, ó! Beleza, que beleza, velho! Ó, Team World! É o Brasil, é nós contra eles! Agora, pra jogar contra eles, recebam com muito amor o time do Brasil! Chico. Olha o PT, olha o PT ali. Olha o PTzão. Professor Chico. Professor Chico. Que beleza, hein? Que beleza. Que imagem, que imagem. Diretamente aí das praias carioca, o primeiro mundialista de CS de areia. Nossa! Quem tá torcendo para o time do mundo faz barulho? Nossa, não tem mano. Muito barulho. Ignorado. Quem tá ignorado. Torcendo pro time do Brasil? Acho que temos uma panela aqui acontecendo. 3, 2, 1, vamos! Mundialito de CS de areia. O Brasil vem de Insane, Cacerato, Taco, opa, Vini, ele, Professor FalleN! E o time, o resto do mundo vem de Get Right, NPL, Nafani, Kito, e ele, Simple! Não tem Spectator ainda, né? Isso? Não tem. Olha essa Glockzinha, tá pegando. Tá em choque, hein, o Nafani? Opa! Opera eita, ele. Eita! Tentou o Taser na minha Vini! Aqui acabou! Aqui acabou! Ai, CS2 é lindo. Eu tô vendido no cara, CS2. Cara, é verdade. Velho. Que legal, velho. Olha! Olha o rastro da bala, ó. Tem! O nosso treinador garotinho falou pro Insane soltar o freio. Falou, vai pra cima, garotão. Caraca, o Cacerato é bom no CS2 também, velho. Opa! Ele é perigoso.
2x1, é o Simple, tá de AK, o Fallen tá de P90, o Vini ali, né, tá de Negev. Tá estranho isso daqui, hein? Olha aí, ó. Opa! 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 Meu amigo! Olha o Vini, olha o Vini! Ah, porra! Aí é lastro, hein, velho? Aí é lastro, velho. Olha aí, ó. Cara, opa. Teve as instruções, né, do coach BT ali. Não vamos perder forçado. Tá queimando, bicho. É o mesmo jogo, mas é um outro jogo, né? Vai girando. Consegue aqui o taco. NPL devolve. Ele quer mais, quer mais, quer mais, quer mais, quer mais, quer mais. Ele quer mais, e aí uma bala. Eles não estão de gracinha não, hein? Não estão. Eu não vi o que o Simple falou aí. Olha. Eita, o Simple falando aí. Tá chamando a torcida, tá ouvindo a rapaziada. Opa, toma, já foi. Ah, é a do BT essa tática aí. Fica os quatro ali, ó lá, tá vendo? Foi bom, foi bom. It's gonna be Brazil! What about Team World? Oh, that's not very nice. Maybe I'll go help him. How about that? All right, let's play. Opa, vai jogar o quê? Ah, chegou. Ele é o treinador? Ele é o treinador? Que isso? Caramba, coach e animador. Aqui acabou. Oi, Sunny. É isso, seriedade, cara. Olha, comprar Rambo, o quê? A torcida já cobrou essa comprada do segundo round. Aí os caras ouviram. Agora estão pegando mais sério. É, então, tem que pôr. Opa! E 3x2. Vem a W. Simple. É o Simple e NPL. É quase que Brasil contra a nave aqui, né? Cacerato. Ai! Aqui acabou. Que isso? Aqui acabou. Os caras vieram pra dar um pau em nós. Olha aí, ó. Que isso? Ué, double. Ué. Na Fone varou dois? Varou. Isso é o CS2. Isso é o CS2. Que isso, e tem mano? Tem mais corpinho lá no meio. Toma. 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 Cenas nunca antes vistas, Apocão. O Brasil perdendo nas areias cariocas. Ele foi, meu Deus, vai ser bipado. Isso não se faz. Isso calma, não se faz. Calma, ele tem controle, ele tem o controle. Toma, ué. Você tá rindo, velho. Pô, mas é duro. Situação dura. Cabeças vão rolar, viu, velho? É só o começo do jogo, mas... time do mundo vindo bem. Boa, Cacerato! Beleza. É dele que a gente precisa! Tá no CS1, 2 ou 3! Ele tem a mão desse também, viu, maestro? Foi de verdade, esse foi de verdade. Oh, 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 tá contratado! Tá contratado, God. Tá contratado! Alô, alô, Jaime, alô, Akari, né, velho? Opa! Toma, marreco! Ah, era que nóis! Isso! Cara! Ué, me acorda quando o Cacerato perdeu o clutch. Eu pensei que ele ia estar dormindo. Mas é, mas ele tá acordado. Olha. Opa. Aí. Ai. É, o Cacerato, ele decidiu que não vai perder, velho. Eita, hackearam, né? Os anônimos aí, ó.
Ah, o Vini vai ser quicado da seleção brasileira, velho. Ah, não! É inacreditável, é inacreditável. Ah, yeah. É inacreditável. E o cara tá acordado, Olha lá, olha lá, ele gosta, velho, ele gosta. Ai, meu Deus, velho, foi comer. Olha lá, falem pedindo pra gente não avisar que a gente ia operar, mas olha no que deu. Beleza. Opa. Beleza, não vem que eu atiro. Ué, meu amigo. Meu Deus. Time brasileiro com uma postura mais séria nesse clutch de agora. Daqui a pouco teremos aí o áudio exclusivo do treinador garotinho, viu? Vamos, boa, velho! Vamos, Taco! Aqui não! Aqui boa, não! Boa. Opa! Ah, olha lá! O Taco, olha lá! Ó! Ué! O Taco pediu silêncio pro nosso funeral, é isso? Foi o PT que passou essa? Eu, aula! Era rush meio. Meu amigo, velho. Ó, agora temos jogador do lado de lá comprando também a Negevzinha, ó. Vamos ver. Ó. Cavani. NPL. Opa. É 2x3. Ai, gatinho. Complicado, hein? Nosso treinador tá perdido, velho Vanta. Tá perdido. Olha. You can tell him to try it, maybe it works. We don't know. Toma. Uma bala. Deitado! Olha! Opa! Beleza! Por favor, Vini! Mataram a Molotov! Nossa! Nossa! O time mundo é bom, Gal. Toda a ginga ucraniana do 5 aí, hein? Galera, é o seguinte, eu quero 5 rounds aí, pô. O brasileirinho já sofreu muito esse fim de semana. A gente tem que buscar isso. Vocês estão ouvindo, acabou o Gatinho agora. Esses 2 rounds eu quero pouco. O brasileirinho já sofreu. Obrigado, BT. O único que tá dando coração ali. O brasileirinho já sofreu muito esse fim de semana. Eu quero 5 rounds só. Ele foi humilde. Vai sair. Brasil! Brasil! Vê deles! Beleza! Boa. Beleza! Pelo Conte BT! Beleza, Insani. Cabe seis, pô. Benoto, guys. Beleza, ataco. Opa. Ai! Foi bom.
E aí a nossa câmera exclusiva ali com o garotinho, hein? O babê é deles, 2x2. Temos aí Taquinho, temos Fallen, temos Simple. Olha o Simple na seriedade, velho. E na Fanny aí, ó. Opa! E aí, 10x4. Valeu. Simple valeu. Não está de brincadeira, ele hein, mano? Tá, velho. Ele quer ganhar no Rio pela primeira vez, ele quer calar a torcida. Meu amigo, pô, o nosso treinador garotinho, ele pediu 5, né, velho? Ele pediu 5. Opa! Nossa, oh, ele tá com choque lá. Ai, meu Deus. Olha o Todinho. Ai, acabou as balas. Ué. É o quinto que a gente precisa. É o quinto que a gente precisa. Ué. Valeu. Galera, faz um outro só. Meu amigo, então você aí de casa baixando o aplicativo app do Mac. Até o dia 30, frete grátis. Já baixa agora e aproveita, hein? Já pedimos. Daqui a pouco chega, né? Ai, já bateu aquela fome, velho. Ah, o BT pediu pra try-hardar. Olha lá, é try-hardar. Ué, os caras estão alastrando. Os caras estão alastrando. O quê? Taquinho, ele merece. Tá muito mal. Opa! Tá mal. Toma! Que bonito! Olha aí! Bem jogado! Olha aí! Que beleza! 11x5! Teremos um eco! Ai, velho, temos que vencer isso daqui, velho. Já veio aí P90, do outro lado já tem Negev, tem a Zig Sauer ali também, do Taquinho. Ó, uma smoke ali, ó, uma smoke, uma cerca tudo, ó, fecha tudo, tá vendo, Tigrão? Lembra o que eu falei, ó? Olha só! Feita com carinho, né? É! Toma, opa. Get right! Ai! Olha o perigo! Meu amigo, é 2x4! Mini taco! Ah, olha o Taquinho com essa Zig Sauer aí, ele não vai falhar não, os caras não tem flash, ó. Quer dizer, o cara da flash tá chegando agora, na Fanny. Olha o Taquinho. 1x2. Ele merece. Ele. Ai. Daqui acabou, rapaziada. A gente é horroroso em antiforçado até no CS2, cara. Aqui acabou, pra quem tava com essa dúvida. Que vai dar de vida isso aí no server, hein? Não precisava ter pisado na cabeça. Não precisava. Viajou. Boa, KS. Opa. Cara, Fanny. Pô, os caras não os vão cara deixar. Tá comprometido, os caras não vão deixar nós fazer um round, é isso? Os caras não vão deixar nós ganhar. O que tinha sido combinado aqui, Apocão? Cara, não tinha sido combinado nada. A gente tem que colocar os jogadores da Europa pra acordarem cedo, do sol, mapa na areia. A gente fez o que a gente pôde na organização. Deu o nosso melhor treinador ao Brasil. Estão falando aqui que o problema é a zica da conta do NAC. A conta do NAC é a zica? Caramba, velho. Os caras tá atirando duro, né? Ninguém tá botando uma mãozinha mais mole na brincadeira não, velho. O BT pediu 5, não foi? Não tem como esse time do mundo ruxar aí uns 8 rounds de faca, nós. Ah, olha lá, os caras querem. Olha lá, os caras querem. Eu acredito! Eu acredito!
acredito! Eu acredito! Vamos junto, vamos junto! Nossa, foi um ruído! Nossa, velho, pela Negev ainda! Opa! Opa! Ai! Olha lá, olha lá, olha lá! Ele tá pisando em nós, mano! Ele tá pisando em nós, velho, Bump! E aí, Xexeu é OT! É Xexeu é OT! Eles tão ruxando pisão! No meio, tem... Meu amigo, velho! Eu falo, contra os Brasil é todo mundo leão, velho! Boa. Opa! Segura, Kai, que jogou, vê, nossa! Opa! Deixei fazer 15, será que eu virei? Cara, num buff histórico esse cara tá escuro baixo, mas num buff. É gol do Brasil! Nice! Olha aí, o super Homem-Aranha! Amigo do Brasileirão, né? Amigo do Brasileirinho! É, era Pantera, não era? Mas pode ser. Oi. Que isso? Beleza, carcerado. Meu Deus, Simple. Beleza. Ai. Opera ele, opera ele. Não entrega não, porra. Beleza, vamos. Boa. Beleza, Minão. Beleza, Cacerato. Beleza, Minão. Pode ir, galera. Beleza. Olha aí, olha aí. Vamos lá. Vamos lá. Esse jogo acaba em 16, não acaba em 15, não. Vamos meter. Tito, eu acredito. Oh, acabou, aqui foi, velho, aqui foi. Fim de papo. Meu amigo, calma. Calma aí. Fim de papo. Meu amigo, meu Deus. E é fim de papo. O Brasil é eliminado em casa no primeiro Mundialito de CS2, velho. Eu tô deixando minha mensagem aqui, velho. Tô postando já que o Brasil foi eliminado em casa. E que venha o CS3, né? Que venha o CS3, velho. Quem sabe o CS3, velho. Valeu, velho. Brasil é isso aí mesmo, Tigrão. Brasil é isso aí, velho.